chumbinho, olha lá. Olha lá, Rafa, me responde. Vamos ver lá, professor, pera aí que eu vou botar lá, ó. Suana, e esse jovem barbudo aqui, ó? Assir Ali Al-Sayed, vai atirar aí agora, ó. Começar a revelar os prêmios dos alvos aqui agora, tá bom? O Rodrigo vai representar o filho dele, que ficou em primeiro lugar, acertou três na cabeça do Papai Noel. Que leva tudo, não. Prêmio 3. Como é que é o nome dele, Rodrigo? Ronaldo Boaventura ganhou um chocolate Lacta aqui. O Rodrigo aqui vai dividir depois com a turma aí, viu? O Zé em segundo lugar, o Zé, vem cá. Prêmio 4. Professor, que o segundo lugar aqui, vamos achar qual que é o 4 aqui, hein? É. Não é não? Ah, caixa de chuvinho, ó. É, José. Qualquer coisa nós pedimos para trocar na loja por uns 5,5 lá para vocês, Zé. Eu tenho 4,5 também. É, rapaz. É. Ah, cara. Vamos lá. Cheira até pose. Macaqueirão mesmo. O 12 pegou o prêmio 12, Ah, o 12 é o cortador de unha. Ganhou o cortador de unha, meu amigo. Sumiu porque ele é tão humildinho. Agora então ficou eu, não é isso? Isso. Quatro lugares hoje, gente. Sai um prêmio bom. Cruza os dedos aí pra mim, gente. Tô vendo que eu vou levar o melhor prêmio. O último. Olha, Zé. Os últimos serão os primeiros. Ô, Zé. Você já ficou mais bem colocado que eu, Zé. Você acertou os dois. Prêmio de número 10, o meu. Vê o que é o 10 aí. É marmelada. Ah, não, não foi. Não é só, foi só. O cabelo, pô. Vai parecer marmelada, mas não foi, não, não gente. Não. Ai, que cola. Ah, mas não acredito, não, mãe. Olha lá, até o jumento tá rindo. Já tomou que é marmelada, mas vocês viram que eu peguei o ovo de cabeça pra... Olha o jumento reclamando lá, ó. Quem é? Agora é o professor Zé. Não, já tirou. É o. O rapaz lá, o livro. Mais bem acertado foi o seu aqui? Então ele aqui acertou dois também, não foi? É, acertou um, mas ele acertou um, mas foi. É, qual que é o bem mais, é mais no meio da boca, né? É isso mesmo. Vai lá então, vamos ver assim. Tira o seu prêmio aí. Isso. Ô Zé, mas essa aí pareceu uma melada mesmo. Pareceu se sair. Vem cá, se você sair na câmera aqui, ó. Eita. Número de sorte? 13! 13! O boné! O boné! Ah, mas que é um boné! É isso aí, rapaz! Quem é agora o livro, né, livro? Esse aqui tá novinho, vamos guardar aí que eu vou tirar. Vamos ver, livro, abre aí pra nós aí. O livro pegou o prêmio de número 11, hein? Aê! Ganhou! Ganhou o Livro pegou mal essa aí, Livro. Você é creme, passa no braço. Depois a turma vai querer um DNA aí, viu? Quem é o próximo aí agora, gente? Quem é? A Juliana, né, Juliana? Ô, Juliana, o 3CM, sei lá, é seu, quer ver, ó? Vamos ver, Juliana, abre aí. Oh, meu Deus do céu. Vamos lá. Puxa aí, menina. O dois. É o 2, a Juliana. Desodorante.
Nossa, tá ruim também. Juliana, ganhou um antitranspirante pra andar cheirosa, né, Juliana? Parabéns. Quem mais agora, gente? Agora eu não sei, acho que o Zé. Tira aí, Zé, pra nós aí. Zé. O Zé tá de olho no prêmio bom ali, viu, Zé? É os últimos, né? É, quem sabe, né? Não, mas os últimos serão os primeiros. Eita, José. Olha lá, já começou a gritar o prêmio bom. É o prêmio bom. O Jumento, quando anuncia assim, é o prêmio bom. Ah, não falei! Não falou? O Jumento só uma na hora que saiu o prêmio bom. Eu falei com você, não falei. Na mulher dele não vai brigar com ele hoje, viu? O problema é que não vai ter pra onde usar, né? Quem vou mais agora, gente? O Alton foi pro melhor que o Alton, né? Vamos lá, o Alton. Ô Zé, aqui o jumento grita porque o prêmio é bom. Toda hora que vai ele. Não é justo, né? É verdade. Eu dobrei tão bem dobrado pra ver se ninguém via nada que. Cinco. Cinco é o Duarte. A caixa de bombom! Ô, menina! Parabéns, Alisson! É o. Humberto agora, né, Humberto? Vamos lá, Humberto. Vamos ver, Humberto. Abre aí pra nós aí. É ótimo. O 9. Eu 9. Esse aqui, porque de cabeça para baixo parece 6. O bombom lá, rapaz, eles vão levar bombom hoje pra família inteira, hein? Parabéns, Humberto. Melhorzinho que tem. Tá faltando alguém, gente, ou não? Tá tudo certinho. Tudo certinho. Do seu time você já pegou, Rodrigo? Já. Então é o seguinte, esses dois aqui, ó, fica pro Celim e o Edmar, que tá sempre com a gente aqui. Tem o seu aqui, Zé, de primeiro lugar aqui, ó. O quê? Ganhou o primeiro lugar 50 metros aqui, o nosso amigo José vai levar dois, ó. Vai fazer jogar baralho. E dá. E vai ter dado. Mas é bom demais. Eu desfiz aqui na idade dele, ele não sabe que número do dado caiu, não. O pessoal todo ganha dele. Parabéns, Zé. Aí, agora aqui, ó. Ficou um bombom Lacta e outro carteado com dado aqui pro Edmar e pro Célio, que sempre vem. Quem segura pra ele? Quem fica com os prêmios dele aí, gente? Fica aí, Zé. Pega aí, Zé. É o Rodrigo. Zé, o Rodrigo. Você pega com o Rodrigo, né, Rodrigo? Rodrigo, ô, Edmar, vamos jogar no sorteio aqui, gente. Quem valendo o Lacta pra quem sair no primeiro. Edmar, você ganhou o bis, ó. É pra você, tá? Celinho, carteado seu aqui também, tá joia? Tá aqui, ó. Aí, Rodrigo, você guarda lá o bombom é do coisa lá. Vamos fazer uma foto da turma toda aqui, vamos, gente? Vamos, Zé? Rapaz, mas essa do jumento foi boa demais. O prêmio é bom, o jumento começa a gritar na hora. Zé. Vai lá, Zé. Hein, Beto? Vai lá, Beto.